Oi, seus lindos! Gente, hoje o vídeo também está imperdível. Não é porque eu não fiz não, mas o conteúdo está maravilhoso. É o seguinte, recebo muitas perguntas no Instagram e no YouTube com relação à limpeza. E eu vou passar para vocês tudo que eu sei, tudo que eu aprendi com o dermato dos cachorros e é muito importante. Algumas coisas eu já faço desde quando eu estou com os cachorros, porque eu pesquiso muito, e outras coisas eu adaptei depois que eu conversei com o dermato deles. A gente trocou algumas ideias para mudanças e melhor qualidade de vida para os cachorros. Os cachorros estão por aqui, tanto o Tufão quanto a Cacau. Vou até mostrar eles para vocês, porque eu recebo também a Lana. Eu quero que os cachorros apareçam no vídeo, mas gente, não é sempre que eles querem aparecer. E aí eu deixo eles à vontade, não fico esmagando o tempo todo, não. Vou mostrar para vocês, apesar que dá vontade de apertar. Que eu sou apaixonada, né? Vocês sabem, apaixonada nesses cachorros. Eu tô aqui, muito linda com meu laço. E o Tutu está aqui. Fala, eu tô soltando pelo, gente. Eu tô trocando de pelo. Olha só meus pelos aí no sofá. A mamãe acabou de limpar e já tem um monte de pelo. Então vamos começar pelo começo. Muitas pessoas falam: Ah, Elana, eu abro minha casa e a primeira coisa que eu sinto é aquele cheiro de cachorro. Isso já aconteceu comigo? Já aconteceu, principalmente quando a casa fica muito tempo fechada. Você passou o dia inteiro fora e chega tal cheiro. Abre toda. Chegou um vizinho que tem um carro idêntico ao nosso, só é um modelo diferente, mas idêntico eu falo a cor e o barulho, daí os cachorros escutam, já ficam achando que é o nosso carro chegando. Voltando, e o que que acontece? Eu chego e já começo, eu não consigo, mas é isso é comigo, tá? Eu não consigo com um cheiro muito forte, então já chego e já começo a limpar tudo. O que limpar, o que usar nos produtos em casa? A gente esquece produtos de limpeza, esses. Veja, todos esses produtos que têm cheiro, fragrância, esqueça. Isso pode causar muitas lesões no seu cachorrinho. Tem cachorro que é altamente alérgico, então a gente tem que evitar. Desde quando você já pega o cachorrinho pra dentro de casa, evita esses produtos. Principalmente as raças como Bulldog, Shih Tzu, Pug, pode acontecer de ter essas lesões, então retira. Ah, Lana, mas o que que eu vou usar para limpar minha casa? Desinfetar? Desinfetante, água sanitária, sim. Só que não ela pura, assim, jogar na casa. Você vai pegar e vai diluir a água sanitária na água normal para limpar o piso da sua casa. Então, o que que você, o certo mesmo fazer diariamente em casa é você passar uma vassoura ou para quem tem aspirador? Que foi, amor? Para quem tem aspirador, eu tenho e eu recomendo. Comprei um baratinho e super ajuda aqui em casa. Ele aspira todos os pelos, eu faço isso quase todos os dias. Então, assim, aspira e depois passa o pano com água e água sanitária. Desinfeta e tira o cheiro. Ah, mas a gente chega no pet shop e vê tantos produtos para limpeza. Gente, sempre conversa com o veterinário de confiança de vocês. O dermato dos cachorros passou um produto para passar aqui em casa, diferente da água sanitária, por conta das lesões que a Cacau está. Esse vídeo vai ser um vídeo à parte que eu vou fazer para vocês. Mas assim, é indicação do veterinário e para os meus cachorros, então eu não vou ficar indicando outros produtos sem saber das particularidades do cãozinho de vocês. O normal é a água sanitária, ela limpa e tira o cheiro, gente. Então use água sanitária diluída na água, tá bom? Esqueça, veja e essas coisas, tá bom? Aí tem aquela dúvida. E o banheiro? Porque eu também perguntei pro dermato no dia. Eu falei, e o banheiro? Porque a gente sempre usa alguma coisa mais forte, né? Pra tirar, né? Que deixa às vezes aqui boa de molho lá no banheiro. E tem uns outros produtos específicos que eu não vou ficar citando aqui, porque não é pra vocês usarem. Se o seu cachorrinho entra no seu banheiro, porque os meus entram, eu vou tomar banho, às vezes eles entram lá, a porta fica aberta. Não use esses produtos, somente como a gente falou, água sanitária diluída na água. E sim, gente, se você deixar um pouquinho a água sanitária lá no banho, no box, ela vai tirar a sujeira sim, fica tranquilo. Então, por mais que te ache, ah, é só no banheiro, não tem problema, se o teu cachorrinho entra, não use produtos fortes lá. Outra coisa que eu também tenho para falar para vocês é com superfícies. Ah, o que que é superfície? O meu sofá, ele é de couro, sintético, mas é couro. Então, eu posso limpar ele com paninho. Passa algum produto? Não, gente.
Normalmente, durante a semana, eu passo só com água mesmo, um paninho úmido pra tirar o excesso, alguma sujeirinha que ficou. E aí, uma vez na semana, eu passo com um pouquinho de álcool. Mas é o álcool no pano úmido já da água, então isso facilita não ficar com cheiro nem nada disso. Outras superfícies. Quem tá aqui? Você quer ser filmado? Quer? Olha, eu sei que você tá filmando, mamãe. Me grava! Porque eu sou muito fotogênico. É tu? Aqui, ó. Deus. Quem é fotogênico? Não dá pra fazer uma gravação séria nessa casa? Não dá? Não dá? Por que que não dá? Ai, meu Deus, gente, a mamãe prefere fazer assim. É, de verdade, vida real, fala. Vida real. Gente, eu adorei meu lacinho. Vocês viram o banho que eu tomei? Colocaram um lacinho e eu não tirei, né, Cacau? Eu não tirei meu lacinho, pessoal. Você gostou do lacinho, Cacau? Gostou? Ei! Conta pra todo mundo que você se comportou bem no banho. Fala, gente, eu tomei um banhão. Fui super cuidada. Olha o meu lacinho. E foi, Tufão. Fala, eu quero tirar, Cacau. Essa menina tá muito cheirosa. Essa rack que tem aqui na sala, vou mostrar pra vocês um takezinho dela. Essa rack eu também passo só o álcool. Não passo produto pra ficar maravilhoso o brilho, essas coisas, porque não pode, tá bom? Há muito tempo atrás eu fiz um vídeo limpando as coisas dos cachorros, lavando na máquina de lavar. E colocava produto, tipo, sabão líquido. Eu não uso mais nada disso pra limpar as coisinhas deles. É somente ou água sanitária ou outro produto que o doutor passou pra eles. Só, gente. E coloco lá na água, na máquina, no lugarzinho de colocar. E limpa e não fica cheiro forte e é maravilhoso pra eles. Pra saúde dos meus cachorrinhos tá sendo bom. E pro meu bolso também, porque eu só compro água sanitária e o outro produtinho que eu falei pra vocês. Eu estava ali editando o vídeo e percebi que algo ficou pra comentar. Com relação ao ambiente onde eles fazem as necessidades. Então, gente, isso deve ser feito diariamente, porque senão realmente o cheiro vai ficar forte, acaba entrando pra dentro de casa. Então as fezes devem ser retiradas todos os dias e as fraldinhas onde fica o xixi, se você utiliza do tapete higiênico, também. Porque o cheiro fica forte e entra mesmo, então tem que retirar. E outra coisa é que tem que lavar aquele espaço onde, né, eles fazem as necessidades. Porque acaba respingando, caindo alguma coisa, algum resíduo. Então tem que limpar. E eu limpo com os mesmos produtos, aliás, com o mesmo, que é a água sanitária diluída na água normal. E utilizo de uma outra vassoura, que eu dou uma esfregadinha. Então eu utilizo outra vassoura pra limpar ali fora, só ali fora. Tá bom? Então eu acredito que sanamos as dúvidas com relação à limpeza. Gente, queria pedir desculpa pra vocês se vocês estão ouvindo algumas vozes no fundo dos vídeos, né? Porque eu tô fazendo ultimamente bastante vlog, eu sei que vocês gostam e eu também gosto de gravar assim. E é o que acontece? Eu moro num condomínio e aí as casas, elas são uma do lado da outra. Então passa gente aqui na frente de casa às vezes, porém estamos no período de férias e as crianças estão, né, fora das aulas. Então eles estão brincando aqui, eles acabam brincando às vezes na frente da minha janela e eles gritam, se cedem um pouco, como é normal de criança gritar, eles gritam. Ai, como que eu esqueci, eu tenho uma super dica pra vocês, mas isso é pra qualquer dona de casa, viu? Até você que não tem cachorrinho, isso serve muito. É o mop. Gente, não é de agora, tá? Já faz uns, desde que eu cheguei no Rio que eu uso isso em casa, desde que eu me tornei dona de casa também, faz parte da minha rotina ter que limpar uma casa. Não que em Curitiba não ajudasse minha mãe, mas eu ficava fora o dia inteiro e, meu Deus do céu, já tô falando um monte de coisa. Mas enfim, falar sobre o mop. Gente, é maravilhoso, você não precisa ficar molhando suas unhas e descascando seu esmalte. Você coloca água ali, molha ela, espreme ela dentro do balde e depois passa ela pela casa. Maravilhosa. Agora eu já acho que tá mais falado na internet sobre isso daqui, mas é esse aqui, ó, esse balde. Aí aqui você coloca
Desse lado aqui. Aqui você coloca a água e aqui você espreme ele para sair o resto da água e passar na casa. É muito, muito simples. Então é assim, ó, já coloquei a água ali dentro, tá vendo a água? Coloca aqui. É bem facinho. Aí você gira pra molhar, né? E depois... você espreme ela aqui, ó. Você torce, né? Ela sai, tá vendo, ó? Dá até pra ver no vídeo que ela sai bem só úmida, né? Não sai molhada pingando, ó. Podem ver. Não tá pingando nada. Aí você passa, igual um pano normal. Muito, muito legal. Super recomendo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham amado esse vídeo e me deixem temas que vocês querem que eu grave. Este aqui foi um muito pedido por vocês, tá bom? Um beijo no fundo do coraçãozinho de vocês. Tchau!